Esporte Litoral, programa Os Amadores. E o nosso programa de hoje tá show hoje, hein? Tá estrelado, né? Tá estrelado. Como sempre, né? Sempre as suas grandes estrelas aqui, né? Tem passado, né? Graças a Deus o pessoal tem prestigiado o nosso trabalho, né, Marcelo? Hoje, além da minha estrela, mais uma estrela estará presente. Vou falar em tua estrela, de corneta. Hoje vocês vão ver um vídeo que eu vou colocar no CD. Você não vai pôr o vídeo. Depois você entra com o processo, cara. O site agora tem até assessoria jurídica. Pô, mas você viu, cara, que eu tô meio desprevenido o lance, não deu pra. Né? Não põe. Ó, ah, pô, sacanagem. Beco na Vetec e o Nils Domingão. Era pra Marcelinho jogar. Por que você não jogou? Devido a. O time tem um, né, tem um líder, tem um. Não, diga a hora que você estava dentro do campo, por que você não jogou? Foi sacanagem, cara. Pô, mas isso não, aí. Mas tentei, né? Deu muita fé na junta ali, é difícil, né? Não, e você viu o gol que eu errei? Filmou o gol que eu errei? Claro que eu filmei, eu não coloquei no site, porque vai ser exclusivo. Vai ser exclusivo aqui no programa. Aí, cara, mas pior é que eu errei um gol, cara, eu pensei, cara, puta, o Marcos pegou, cara. Ele é danadinho, cara. Ah, o chapéu que eu dei, você não pegou. Que chapéu? Ah, viu? Não pegou aí, tá vendo? O chapéu, a cana que eu dei, não pegou. Aonde? Ah, eu dormi. Que eu tô falando? Mas eu vou ter... Cara, errei, paciência. Tem que mostrar mesmo, pra mostrar que ele é ser humano também, né? Que ele erra, não é só... É só gol. A minha sorte é que ninguém filma no jogo. Tá morto, vou começar a filmar as tuas telas que você dá também em campo aí. Mas vamos lá então, vamos falar então desse programa, né? Fora as brincadeiras aí, vamos falar, tem rodada no Seleto hoje. Pô, vai ter três decisões no sábado, cara. Três decisões. Canarinho, na Primavera e o futset ali da Copa Popular do Duelo. Ah, vai ser já. As três decisões. Alguém que estiver aí ouvindo aí, cancela uma decisão aí, pô. Dificultou o meu trabalho. É bastante decisões, então duas vão ficar sem, né? Ou talvez eu consiga duas e uma fique sem, ou eu comecei o tempo, né? Mas isso aí, então, tem convidado especial aí. O cara, esse cara eu não conhecia. É, Marcelo conhece bem, claro. Mas eu ouvia falar assim, quando tinha jogo do Beco, o pessoal falava assim, porra, tem que marcar os irmãos. Os irmãos achavam que era um só, né? Eu falei, quem que é os irmãos? Pô, os caras que jogam na Itália, jogaram na Itália. Eu falei, pô, mas quem que é? Pô, o bom de bola é o Carequinha. Mas o outro também é show de bola, o outro acaba com o jogo. Eu falei, pô, mas quem que é esse cara? Daí eu comecei a acompanhar. Eu falei, porra, os caras jogam mesmo. Daí eu comecei a acompanhar, pô, os caras jogam mesmo. Os caras... Aí a gente já vê que tem um temor, já tem um temor que a equipe vai jogar. E até o Gil Marcelo na entrevista agora do jogo contra o Nilson Mingão, ele falou, né? Citou, não. Vai ter a falta dos irmãos. Então, é os caras bons de bola mesmo, fera mesmo aí. Então, é uma honra trazer para o no nosso programa, humilde programa aí, no nosso humilde estúdio. Maicon Zara, chega aí. Pô, esse... É o cabelo do Beco. Senão o presídio pega ele lá depois. Porque isso aqui tem até o cafezinho aqui, aqui é a estrutura. É porque eu vim no Sport TV que o cara tem lá o café. Então por que eu não posso tomar mais um? Eu tô em casa, pô. Marlon, só vou te alertar. Michael! Você fica, ó, vou jogar na sinceridade contigo agora. Você fica chamando, ele faz o gol ano passado? Dois ou três? Olha, deu tudo pro meu irmão. Esse menino é tudo errado, né? Não, o Maicon fazia o gol, o Maicon fazia a jogada e você, Marlon Zara acaba com o jogo. Pô, daí a galera cai, a galera do Beco fala, pô, Marlon, o cara lá é apaixonado por ti, porque é tudo Marlon. Não, mas não se preocupe que minha mãe erra. Meu pai, eu acho que é fã de dupla sertaneja, entendeu? Ah, é? Ele é fã, pô. Aí colocou Mike e Marlon pra dificultar a galera. Pô, eu vou te alertar. Quando o Marcelinho perguntar, já responda, porque senão ele não responde. Ah, eu conheço ele. É que eu conheço. É uma, né, tem que avisar o convidado, porque senão ele pergunta, responde. O Faustão passa longe dele. Dá a tréplica, a réplica e mais umas três. Quero agradecer o convite, de coração. Tava na Itália e tava assistindo teus programas. Legal. O que você faz pelo esporte amador é importantíssimo, essa divulgação, é muito bacana. Bacana. E, pô, e você e mostrar o jogo de vocês, do Beco na Vetec, você e o irmão, você e o teu irmão, né? O Michael Marlon, você, pô, é show de bola. Com o Zezinho também, né? O Zezinho fazendo o pifão pra vocês. O Zezinho me pifa direto. Pô, abraço pro Zé. Então é um prazer, é uma honra fazer esse trabalho.
É um trabalho prazeroso, eu gosto de fazer e o pessoal gosta também. E é por isso que é bem feito, cara. Quando a gente faz uma coisa que a gente gosta, é verdade, o trabalho é bem feito. Eu só queria ganhar bastante dinheiro. Pra conhecer. Seria melhor, seria perfeito. Eu largava tudo e ficava só aqui. Pois é. Mas beleza, então esse aqui é o Maicon Zara, irmão do Marlon Zara, os dois ali. Um só já faz verão, mas os dois ali, eu mandei não fazer verão, mas esses aqui fazem. Agora os dois juntos ali, eles acabam com o jogo, é um dois craques de bola. Aí a galera fala, pô, vocês são entrosados? Porra, limpava ele, porra. Não, vai ficar puto, né? Vai ficar. Mas isso é verdade mesmo, porque a diferença dos dois é de 4 né? Quase 4 anos. E a gente conheceu ali, eu os conheci, né, o Mário tinha 9, 10 anos e o Mário tinha 6 para 7. E era sempre junto, cara. E ele sofria, porque 4 anos de diferença nessa idade, de 10 para 7, de 11 para 8, faz muita diferença, questão física, tamanho. Mas o Mário levava ele nas costas, cara. Toda peladinha que tinha, o pai dele sempre jogava no seleto, daí aquele intervalo de 15 minutos que a criançada entrava para chutar a bola no gol. Daí a gente entrava lá e ele sempre acompanhou, cara. E fazia uma paisagem. Mesmo muito mais novo, ele sempre conseguia acompanhar. Você vê que é diferenciado. E depois que cresceram, por isso que o treinamento, né, começou desde criança. Eu não vou perguntar a tua idade. Não, mas lembro mesmo. Você tá chegando aos 40 ou não? Não, 34. Acabei de fazer 34. É porque eu tô preocupado, porque já tá chegando aos 40, tem uns caras perto e eu já... E como eu já passei dos 40, então, pô, tá difícil jogar. Eu vou começar a jogar às 45, 50 aí, mano. Ah, mas se vier com uma assino legal, eu venho aceitar lá também, né? Tô exclusivo, né? Então, pelo menos pra nós, tá longe de chegar nos 40 aí, ó. Pô, tem cada fera nos 40 aí que tá acabando com o jogo. É Gonzaga, é Chimpeiro. O campeonato que eu mais gosto de assistir é o dos 40, cara. Que eu acompanho alguns campeonatos, é o mais legal de assistir. Claro, que é o mais técnico, é o mais... É a bola rola no chão, não tem pancadaria. Pô, é o melhor de assistir, cara. Depende, se você chegar lá, acho que os caras não te dão uma pegadinha. Uma pegadinha outra, você pegadinha tem que dar, ainda mais na fera, o time tem que dar, mano. Tem que ter. Mas ao respeito, a gente sempre cita isso, né, Marcos? Esse campeonato é o campeonato mais charmoso que tem com os quarentões da Olé, né? Até pelo o campo de jogo, um campo de jogo excelente. A Olé hoje tem a melhor quadra de futebol sintético de Paranaval, melhor qualidade de gramado, estrutura boa. Até pra torcida, como pela quadra ser aberta, às vezes o cara não quer entrar na quadra, tá pra assistir, fica ali do lado de fora da grada assistindo. E o campo de jogo também perfeito, a grama, depois trocaram a grama, ficou perfeito. Ficou bom. E nos 40 anos, com toda essa série que tem Ira, Heraldo, nossa, Pelezinho, Chupeta, Amauri, Chulapa, Sabiá. Pô, Chulapa tem 50, cara. Chulapa tem 50 anos. Chulapa tem 50 anos. Tá bem legal, hein? Pô, tá bem. Daí tem o Reizinho, o Marcinho, você vê quantos. Em times divididos, então dividem em 4, 5, 6 equipes. E ficam 4, 5, 6 equipes fortes. Que tem condições de brigar por um título. E o mais interessante é que eles se respeitam, uma equipe respeita a outra. O Fiorentina respeita o Bahia respeita o Padre Jacques respeita o Ceará respeita o Gênova. Hoje eu não recebo o McTrans, e o que torna a competição bacana para quem assiste, não tem briga, não tem maldade, aceitam a derrota, aceitam as vitórias, sabem vencer, o time que vence não tem aquela, não tira sarro, são super esportistas, e além do show que não empata, né, mãe? E agora, deixa eu fazer um... Vamos falar com o nosso também, né? Senão não tem, né? Meu filho acordou, falei, filho, vai vir um jogador que joga na Itália e tal. Pai, ele mora na Itália, nasceu lá. Falei, pô, não sei, filho, mas eu vou perguntar pra ele. Então, dúvida do meu filho, dúvida do pessoal. É bom você aparecer aqui, que o pessoal te conhece mais. Sim, sim, sim. E a gente olha, a primeira impressão que tu olha pra você, pô, os caras são marrentos. Pô, esses caras são marrentos. Que não conhece. Pois é, os caras são marrentos. Fala isso de mim também, de não me ver, mas eu, pô, Deus do livro, é marrento. Marcelinho também? Aí, piada de prédio e tudo. Que agradece, Banco Eterno do Beco, né? Banco Eterno, corneteiro, mas hoje o corneteiro vai ser cornetado. E aí, o meu filho pergunta, então, você é nascido na Itália, tem dupla cidadania? Ou... Não, eu sou brasileiro, sou nascido no norte do Paraná, em Paranavaí. Eu tenho a dupla cidadania, eu sou ítalo-brasileiro, eu tenho as duas, e isso abriu muitas portas pra mim. Não é, ó, os caras falaram, jogou na Itália porque é craque, nada, que eu tinha dupla cidadania e ficava mais fácil. Mais fácil, isso aí abre as portas. Mas você, a dupla cidadania veio através do meu bisavô. Eu tinha um bisavô que era italiano, que veio pro Brasil, e ali, eu não sabia disso daí, foi um empresário que falou comigo, que me conhecia, e através desse cara que eu
que aconteceu deu. Que é o nome Zara mesmo, é o Zara. É o Zara, é o Zara. O Zara é o. Mas você foi pra Itália pra jogar bola mesmo? Pra jogar bola. Foi pra jogar bola. Pra jogar bola. Há quanto tempo foi assim novo? Foi em 2001, cara. Tinha 19 anos. Ah, foi novo? Foi novo, fui novo. Aí tava disputando uma Taça Brasil por Maringá. A primeira fase foi em Maringá, a segunda em Goiânia, e lá esse cara veio falar comigo. Taça Brasil, só pra entender, é futsal? Futsal, sempre futsal. Sempre futsal. Sempre, foi sempre minha paixão, que eu gosto, amo jogar, e gosto do futebol de campo. O sintético é, agora é uma outra coisa que eu descobri, que pô, eu gosto demais, mas o futsal sempre foi a minha área, e a minha grande paixão era o futsal. Então aqui de Maringá, você como já tinha a cidadania? Assim, não, eu não sabia, não tinha cidadania ainda. Aí esse cara veio falar. Era o Volney, um cara de Curitiba. Ele veio conversar comigo. Pô, Michael, você com teu bisavô. Ele já sabia de tudo, eu não sabia, ele sabia. Aí, pô, tem uma oportunidade pra você. Eu não fiquei nem uma semana, eu cheguei de Goiânia. Foi o tempo de eu fazer passaporte, arrumar as malas e partir. Porque eu já tinha visto tudo, tinha feito tudo. Você jogou em Goiânia? Eu tava jogando por Maringá. A taça era a fase final da Taça Brasil. Era em Goiânia, entendi. Era em Goiânia. Era isso, mas essa categoria era adulto ou juvenil? Não, não, juvenil, juvenil. Juvenil, né? Juvenil até 19 anos. Que ano que você estava em Goiânia jogando? Você 2001. Ah, 2001. Foi em julho de 2001, em agosto eu... É, mas pra chegar até esse time do Maringá, teve uma história antes, né? Você começou, né, no Nova Redação? Eu falei, né? Eu te perguntei, ele já tá respondendo. Foi. Não, é que o Marcelinho conhece bem a minha história também. Foram... Tanto bate-papo junto, ele conhece bem a... Qual é? Foi a Nova Geração. Só que como para... Hoje é legal, cara, que Paranaguá, pô, tem as categorias de base que disputa paranaense, o Dilson faz um trabalho legal, pô, que põe... Na minha época não tinha. Então, pra eu jogar esses campeonatos, eu tinha que sair. Então, como eu nasci em Paranavaí, aí eu, pô, conhecia todo mundo, minha família é toda de lá, então eu ia jogar a Taça Paraná, eu ia jogar por eles. Aí aconteceu de jogar pro Maringá, naquela região, no norte do Paraná ali. Aí assim, que eu... aí eu em Castro, quando eu tava em casa, eu fui pra Castro. Eu terminei a escola, falei, não, quero jogar bola. Vou tentar jogar bola. Aí fui pra Castro, disputar o Juvenil, também a Taça Paraná. E aí a partir dali, pô, apareceu o convite de Maringá pra disputar a Taça Brasil, e daí foi... As portas foram meio que se abrindo, assim, sabe? Eu falo, eu me considero um cara de sorte, cara. Já dirigiu no mar, tinha. Chegou? Não, foi assim, até... Um pouquinho antes dele sair... Porque, pô, é difícil, claro, cara. O futsal é difícil, porque não tem toda a estrutura que tem o futebol de campo, não te dá toda... É, pô, eu morava num ginásio... Morava num ginásio? Num ginásio, cara... Na Itália, né? Itália. Não, aqui em Castro. Eu comia, pô, eu ia... Você é frio pra caramba, né? Pra caramba, cara. Aí, pô, tinha que comer... Tinha um refeitório, nós só que eu treinava com o juvenil de manhã e com o adulto à noite. E aí o refeitório fechava às 7. Pô, tinha que fazer a marmita, cara... Pra segurar lá, pra comer à noite, quando chegava 10 horas da noite, pô, falei, ah, não é isso que eu quero na minha vida não, cara, vou estudar, porque o futebol vai... E aí, do nada, apareceu essa oportunidade de Maringá e ir pra Itália. Pô, legal. Aí você desistiu, aí você não estudou, né? Eu tava fazendo, eu tinha feito 6 meses já de faculdade. Daí eu larguei a faculdade, falei, não, vou tentar. Falei com o pai e com a mãe. Minha mãe já meio, o pai, não, você tem que ir, né? O pai, o sonho do pai é ele, pai. Não. Ainda mais usar aqui no não gosta nada. E aí, pô, não, você tem que ir, pelo menos pra ver qual que é. Falei, não, eu quero ir. Pô, foi uma experiência fantástica, de não só de futebol, mas de vida também. Você conhecer uma outra cultura, um outro país, Pô, sensacional. Por isso que eu falo que eu me considero um cara de sorte. Você ficou quanto tempo lá na Itália? Cara, eu fiquei 12 anos. 12 anos? 12 anos. Mas 12 anos no mesmo time ou 12 anos rodando? Eu fiquei... Primeiro ano eu cheguei num time, daí eu tive problema com documentação, que não tava tudo pronto ainda. Aí um outro time me comprou, daí eu fiquei 5 anos nesse time. 5 anos? 5 anos. Aí apareceu uma oferta pra ir pra um outro time. E esse time que eu tava não conseguia cobrir. Aí acabei ficando 4 anos nesse outro time, daí já são 10. Aí fiquei mais um ano, daí mudei também. Esse outro time acabou o dinheiro, faliu. Aí, pô, fui pra outro time. Mas eu não rodei muito, se você for parar pra pensar. Porque são 5 anos num time, 4 no outro, já são 9 anos. Sim, aí difícil. Depois ali, que é, não é... Pô, difícil. Hoje em dia é difícil você jogar 5 anos aqui no Brasil, pelo menos, que tem essa cultura de troca de equipes. Você que... Dificilmente o cara já. Cara, se eu tô bem num lugar, eu não quero mudar, cara. Eu, pô,
Tanto é que eu deixei, às vezes, ganhar um pouquinho a mais em outro lugar para ficar, porque, pô, por causa de 50, não é isso aí que vai te mudar. E aí você faz essas escolhas. Não me arrependo de nenhuma que fiz, cara. Fui, pô, e é o que eu te falo, fui um cara abençoado. Legal. E lá, você jogava a primeira divisão lá? Eu joguei A2 muitos anos. A2? A2 é como seria a primeira divisão do Paranaense aqui, a Série Ouro aqui. A Série Tem Ouro. A Liga Nacional. Ah, a Liga Nacional. E seria tipo uma Série Ouro aqui. É regional, no caso, lá que você jogava? É, dividido em duas regiões, regiões Sul e Norte. Uhum. Eu joguei um pouco na Sul, um pouco na Norte. Era mais ou menos como, vamos dizer, o Paranaense aqui, a Série Ouro. Que cidade era? De competição. Que cidade que era, assim, da Itália? Cara, então, eu fiquei na Sardenha. É uma ilha fora da bota ali. É uma ilha, pô, linda, cara. Bacana, né? Se puder pesquisar, pesquisa aí que você vai ver que é um lugar sensacional. Eu vou pesquisando por medo. Eu tento mostrar as imagens então no vídeo, tá? Dá pra mostrar assim, dentro do. Eu vou procurar. É um lugar. Aí morei perto de Cagliari, que era a capital. É, mais ou menos sempre a Itália. O italiano vive no Brasil, morar no Rio de Janeiro, na Barra da Tijuca, lá na Sardenha. Pô, onde os caras. A Ilha do Mel, cara, pra você valorizar aquilo. É isso? Não, mas a Ilha do Mel é conhecida no mundo inteiro, cara. Pô, a gente vai lá, só tem gringo. É, então assim, o cara vem morar em Paraná e morar lá na Brasília. Isso, lá, né? Isso. Lá na Planto, lá na pousada. Lá. Sensacional, né? Cara, é espetáculo. Ah, a ilha é, pô. Legal. E então, aí você morou nesse. Não, né? Mas como é que mas tinha que ir de barco? Não, avião, cara, avião. É um avião, um pouso na ilha? Não, a ilha é grande, tá ligado? É uma ilha enorme, só, se não me engano, é 300 quilômetros de uma ponta a outra, é uma ilha gigante. Uma das mais aqui É grande. Aí tem tudo, avião. Tem barco também, navio, só que era mais fácil avião, né, cara, mais rápido. Daqui, pra lá de Ponta Grossa. Assim, nessa ilha tinha várias cidades que participavam do braço. Esse tamanho uns 3, 4 times. Aí tem mais times na Série B, que como seria mais ou menos a Prata que estão. Que fazem aí. Aí tem. Lá vai até a Série D, cara. É a liga que é a A. Aí tem a A2, B, C1, C2 e a D. 5 divisões. 6 divisões. A D é de amigos, só que mesmo assim, se você quer montar um time, você começa na D. Você arruma um patrocínio, você pode ir subindo. A organização dos caras é fantástica, cara. E como que ela, assim, curiosidade, a estrutura é igual aqui? Tipo, vai ao campeonato, você ganha troféu e uma micharia lá? Micharia que eu digo assim, R$1.000, R$2.000, não é assim? Não, é... Você tem o troféu, medalha, não tem premiação em dinheiro no... Não. Só que lá, por exemplo, a Sardenha, que é a região, ajuda. Dá um dinheiro pra você disputar esse campeonato. Ah, pra disputar. Porque como é divulgado, tem tudo, então pra Sardenha é importante ter times. E tem a estrutura da imprensa, né, ué? Da cobre jogos, né? Televisão. Rádio, jornais. É, jornais, então. Tem os negócios regionais, igual o que o Márcio faz aqui, o trabalho, lá tem, tipo, a mesma coisa, sabe? Gente que divulga, que faz. E é legal, cara. Pô, foi uma experiência boa. E a renda dos clubes, então, dos times, é qual? É patrocínio, então? Patrocínio. E bilheteria também. Bilheteria, tá certo, bilheteria. Esqueci desse detalhe. Ah, então a premiação em dinheiro não tem. Não. É, então aqui tá melhor, então, pô. Tem até um dinheirinho pra fazer uma festa? Mas. Aqui a festa é garantida se chegar, né? Mas eu acompanhei esse ano que o Maicon tava lá na equipe, foi a última equipe que se jogou lá antes de vir pra cá, né? Foi. Você voltou agora, o seu Inquérito, tem a página lá no Facebook. Lá. É, eles acompanham, faziam jogos direto. Faziam jogos direto, pelo link, né? Sim. O link lá no Facebook mesmo. Facebook você conseguia acessar. Você conseguia acessar. Eu vi uns jogos, Falar, tinha um time meio ruim que se pegou. Pra não cair, né, cara? Time pra não cair é complicado. Não, tinha dois ou três valores bons ali que se notava, ali tinha um fixo ali de vocês, era muito bom. O Graça, o argentino. Era uma equipe jovem, sabe? O Neguinho, o Ruizinho lá, era habilidoso, driblava, mas perdia a bola. Mas era bom, driblava bem, né? Mas perdia muito gol, né? E as Arca Box sempre tem um pedreiro pra fazer o gol. Marlon e enxelata, e o resto ali é peludo, né? O goleiro era muito bom, né? Eu vi os jogos, o goleiro, ó,
Pô, cara, esse foi, essa experiência foi. Ó, tinha polaco, um polonês, um português, dois argentinos, dois espanhóis, três brasileiros. E mais alguns italianos. Daí eu vi mais uns italianos. Pô, tinha gente em quanto é lugar, cara. É bacana. E o pessoal, foi bem gente boa. O pessoal, sim, a gente falou, valeu bem lá. Sim. Ali eu voltei pra ali porque eu já conheci o lugar, já tinha ido. Fui tratado sempre muito bem ali. E aí tive que dar vontade de voltar. E o Michael, o Marlon também foi? Jogava também? Nós jogamos junto nesse time. Jogamos junto. Nós chegamos lá... Primeiro você foi, depois... Não, nesse time nós chegamos junto. Nós chegamos nesse time, estava na Série B, como se fosse a prata aqui. A Série, como se fosse a terceira divisão, né? Com 3 pontos, cara. Acabou o primeiro turno com 3 pontos. Por quantos jogos? São 13 jogos. Senhor! Aí os caras não queriam cair, entendeu? Aí eu tava jogando A2, eu e meu irmão, a gente tava jogando A2 num outro time ali perto, e esse time faliu. Os caras, ó, não vão pagar, não temos dinheiro, vocês se viram, procurem time aí. Aí abriu o mercado, nós fomos. Tinha um treinador que conhecia a gente, que é a Farata, ele conhecia a gente, e mandou a gente, cara. Mas isso aí vocês já estavam estruturados, já tinha casa, já tinha onde ficar, tudo? É, a gente tava... Você tinha 10 anos, tá? Aí o cara, na hora que o cara já veio contratar a gente, ele já tinha tudo, pô, preparado. Aí, pô, nós chegamos, nós fizemos 13 jogos, 11 vitórias, cara. 13 jogos, 11 vitórias. 11 vitórias. Salvo o segundo turno, nós não fizemos o playoff pra subir por causa de 3 pontos, cara. Se os caras tivessem feito uma vitória, a mais que a gente tinha feito... Desde uma, né? Desce mais uma, né? Podia até ter subido, a gente não sabe, porque, pô, nós pegamos um treinador bom, daí chegou eu, meu irmão, chegou mais um cara, nós chegamos em 3 caras. Brasileiro também, o brasileiro. O Arthur não, né? Não, é o Fauro, do Rio Grande do Sul. Cara bom de bola também. Pô, já ajeitou o time, cara. Pô, legal. E aí fizemos, aí salvou e as portas ficaram abertas, né? Bacana. Ei, o papo vai continuar então. Enquanto isso, a gente vai mostrar aí mais aí. Como é que é o nome do lugar? Sardenha. Sardenha e São Miguel também. Vamos mostrar aí mais a Sardenha. A Sardenha é uma ilha. E depois continuamos com a conversa. Não vai perder o foco. Não. Então vamos continuar nosso papo aqui com o nosso fera aqui, o Maicon Zara. Maicon Zara. E Maicon, você agora veio recente da Itália, né? O que aconteceu? Você teve que ir pra lá urgente, te chamaram urgente? O que foi? Cara, pra falar a verdade, eu que meio que procurei, sabe? Eu tava... tô com... vamos falar, uma vontade de jogar de novo. Aí tive, eu falei, ó, vou dar uma ligada aí, ver se eu... precisando também fazer um dinheirinho, né, cara? Que tá difícil aí no Brasil, né? É. Aí deu uma... Jogou no ar. Joguei pra 3-4 times aí. Pô, daí é Marcelo. Tamanha crise aqui, vou ligar. Tô querendo voltar aí. O Euro deu aquela subida novamente, né? Então, pô, você fala... Pô, ia me fazer cômodo aí fazer uns 3-4 meses ali, junto um dinheirinho aí pra ajudar. Tem que de 40 lá. Obrigado. Aí acabei soltando uma conversa da 3-4 times, cara. Os três me responderam, cara. É que é muita amizade, né? 12 anos, então, né? Fiz muito tempo lá, né, cara? Fiz muito tempo. É uma vida de futebol, né? Praticamente, né? É, 12 anos, né, cara? 12 anos é uma vida útil, né, no futebol. Depois você já... Imagina, foi... 12 anos. Eu fui cedo, né? Tem gente que não tem 12 anos de carreira, né? Eu fui cedo. Aí eu soltei a resenha. Aí o São Miguel, como foi um lugar que eu fui, pô, muito bem recebido e gostei demais de lá, acabei escolhendo ir pra lá e deu certo. O time salvou, voltei aí, o time tá salvo, pronto. Voltou com o bolso cheio, ficou feliz. É aquela, o salão não é igual campo, né, cara? Se fosse, eu tinha ficado rico, mas o salão não é, cara. O salão é difícil ganhar dinheiro, cara. Até lá é difícil, acho. É difícil. Era melhor há 5 anos atrás, né? 10 anos, não, uns 8 anos atrás, era. A Itália tava, né? Os times italianos do futebol de campo tava ali, o Milan com aquele Chimaço, a Juventus, com aquela seleção, né? Hoje você vê os times italianos tudo sofrendo, né? Champions League, não classifica. Se no campo tá com essa crise, imagina no salão, né? O salão tem muito menos audiência, muito menos patrocínio, muito menos marca.
marketing em cima, né, sofre muito mais, né, essa alteração do mercado, né, que a Itália passa, essa crise financeira que é. Ah, que o país passa, o futebol de salão que vai ser. Sofre igual, né, cara? Mas ainda assim, pela valorização do euro que teve nesses últimos tempos. Aí acaba compensando, entendeu? Daí acaba compensando. Legal. É, então vamos agora dar um break aqui com o nosso convidado. É, falar das rodadas do campeonato do Seleto. Fique atento aí às rodadas Seleto. O pessoal depois fica me ligando, tá tudo no site, tá tudo no programa. O Zarão deve estar jogando esse negócio. Oi, eu vi que tá o Facebook também, né? Bichou. Ah, tá bichado? Tá bichado. Sentiu o joelhinho. Eu tava vendo a reportagem que ia travar o Facebook também hoje, por 24 horas. O G1, inclusive. Fazia uns 2 anos que eu não trocava 2 palavras com minha esposa, cara, ontem, pô, aí, obrigado aí, WhatsApp aí. Boa! Deu pra dar um bom dia, uma boa noite pra ela aí. Às vezes eu tô aqui embaixo, ela quer alguma coisa lá de cima, ela tudo, daí eu. Então é o seguinte, rodadas do Seleto aí, com oferecimento agora de artes, marketing e publicidade. O cara que faz o site. Esse aí é fera. Cirúrgica Paraná, do meu amigo Marcos ali, auxiliando também o Monticião, auxiliou o Rio Branco. O Marcos é um cara que veio de fora e ajuda o nosso esporte bastante. Imobiliário José Luiz, do goleiraço Zé Dedo que vai ser nome público. Cicap Cursos do Serjão ali, o comentarista da Litoral Sul. Santista roxo. Santista? Que é chato que entrou. Vai levar no Baldax. É, tomara. Queiroz Soluções Elétricas, Queiroz do meu amigo o Dinei. O Dinei ali, amigo do Ney, ali, o pessoal do Bahia, o pessoal gente boa do Bahia. Pois sabe quem tá jogando no Bahia no Futset, né? No, ah, sei, fiquei sabendo, né? Pois é, foi. O Ratinho, né? O Ratinho chegou no Bahia, o Ratinho tá. Aí, vai desequilibrar, véio. Que nada, vamos pegar o cara, vamos dar uns pés no cara. Eu tava conversando ali com o Ney, eu acho o nome dele, cara. Com o carequinha que. Tem o Ney, o Dó, o Dinei. Cara, eu não sei o nome dele. Jailson, um carequinha que até joga ali no time do Bahia, mas ele é responsável pela equipe do Bahia? É o Ney. Daí ele tava assistindo o jogo ali antes de começar o jogo do Beco, daí ele tava batendo um papo com ele. Até sobre a decisão que eles pediram pro Padre Jackson, né? Colocando um pouco da minha visão do que foi os erros do Bahia naquele jogo. Daí ele comentou, pô, sabe quem tá jogando pra gente? Ah, tá jogando o Ratinho e tal. E eu falei pra ele, pô, isso é legal, cara, legal. Quanto melhores foram as equipes que participaram do campeonato, todas as equipes engrandecem. O Beco fica muito mais feliz em enfrentar uma equipe que vai estar o Ratinho jogando. Você acha que tem medo de jogar? E a gente quer ter o prazer de jogar. Se trouxerem aí o Falcão pra jogar numa outra equipe, cara, a gente vai dar graça de boa, vamos enfrentar o Falcão, entendeu? E vamos ganhar o Falcão. Pô, mas 40 tem o Gaúcho que jogou no Flamengo e tal. Pô, fez 11 gols agora no fim de semana? Então terça-feira, dia 3 de maio, categoria 50 anos, 19:30 Jogos Unidos da Vila e Bacardi, 20:30 Gênova Estiva, esse na categoria 50 anos, fale, Marcelo. Ele não. Se coça, rapaz. Tomando aquela água de março, não será? De água de janeiro, né? É, cara, eu falei que o Bacardi no último programa tava fazendo no penúltimo programa, tava fazendo 25 anos. Cara, mentira, faz 39 anos, fez 39 anos mês passado, então. 39. Fica aí, né, Vina, né? Conversei com o Vina. Ô, Marcelinho, deu uma mão no Bacardi, mas, pô, 25 anos, tem 39 anos o Bacardi. Então, ó, tá aí a. Né, tomara que seja 39, já nem lembro mais se é 39. Mas é, só, acho que são 39 anos aí de existência. Que legal, hein, cara? A invenção do Bacardi. É, a gente vê pelas páginas que tem lá no Facebook, lá. Quem quiser acompanhar, seguir lá a página do Bacardi, é bacana. O projeto que eles têm, né? Esse é um projeto de vida, né, Marcio? Falou que o esporte é saúde, você manter. A gente quer fazer isso com o Beco, que daqui a, né, 20, 30 anos, por ele estar comemorando, né, o aniversário de. O Beco já existia, né? O Beco Velho, né? Começou a tocar agora esse novo projeto do Beco na VTEC. E esperamos aí que possa chegar na. Como o Gênova tá, né? Muitos há algum anos, tempo, né? O Padre Jackson, né, o próprio Bacardi. O Bahia agora, é, o Fiorentina, Bahia. Então esperamos aí que é saúde, né? Você manter uma amizade, você manter um grupo unido. Você não chegou a acompanhar o time do Raízes que tinha? Acho que você não chegou a acompanhar o time de vocês, né? Não. Só por história, Marcio, porque o meu sogro. Começar a postar mais história então do Raízes. É, o meu sogro, Serginho da Gata, jogava sempre contra o Raízes, né? Jogava ali na equipe do.
Ah, do Belinho, do Natalino, aquele do Palmital, ali. Do Palmital, ali. Palmital, como é que era? Não sei se é Mercadão ali, não sei. Não, mas depois eu lembro lá, mas sempre o confronto era com o Raízes, que era o time dos Negão, Negão. Tá Negão, né? O time do Raízes foi fundado meu pai, mais o Neguinho na Madame, eles se juntaram, né? Começaram o time. Era o Zoca, o Alexandre... Do Bumba. Só fera. Eles acabavam com os campeonatos aqui, cara. Só Negão. Aí depois, quando começou a jogar a Taça Paraná, essas coisas, daí começou a colorir mais o time. Mas no início ali era só Negão, meus filhos jogavam e tal, meus filhos são parecidos. O Leandro, até o Gamboa, tinha um campo ali que não sei se o Márcio... Tinha. Tinha um campo que chamava, acontecia as rodadas, as rodadas ali. Tinha muita coisa boa, né? A maré era bem limpinha. É! Eu já vim pela maré, já foi pro campo. Mas vamos lá, então quarta-feira, campeonato seleto ainda. Agora na categoria 40 anos, 19 e 30. Mackenzie e Rossio. Mackenzie e Rossio vai dar um jogo bom lá, hein? Dois timaços ali dos 40. 20 e 30, Udinese e Arrumadores. Esse é o jogo dos desesperados. Nós estamos na briga aqui com o Arrumadores, o Udinese vai ver quem não cai. Você joga com o Arrumadores, né? Não, agora aqui eu jogo com Armação Limitada. É que foi o seguinte, eu jogava com Armação, aí meteu uma goleada no Arrumadores. Aí me compraram com Arrumadores para jogar no Olé. Ah, e só na Olé o contrato? É. Já na Armação, a gente virou um jogo de 4-1, virando para 5-4, e o Armação me contratou para jogar para eles. Mas não ganha aquelas coisas que você ganha, né? Inclusive, ainda tem que dar 10 pontos pra ajudar. Pô, esses dias cheguei, dei vintão na mão de Fábio, ó. Vintão, quero jogar. Pô, fiquei na reserva, cara. Não tem nada. Juntar mais dinheiro. Isso aí, Fábio. 50 no mínimo aí pra comprar a vaga. Tem essa pessoa aqui, ó. É, e o Valnei Júnior, o Valnei Júnior da rádio, pagou a carne. Pô, jogou 20 minutos, cara. Jogou mais de 20 minutos. Eu entrei 10 minutos, fiz o gol do empate. Estava perdendo. Converse aí com os patrocinadores, se não arranja aí, compra uma vaga pra você, Marcio, estampar a camisa aí. Só deu tempo de entrar, fazer o gol do empate e acabou o jogo. Vamos lá, então, sexta-feira, dia 6, 40 anos, 9h30, Armação Limitada e Amigos do Osmar. É um time bom, é o time do Reizinho, o time do Kleber, é do Osmar lá do Unidos da Vila. E depois da categoria 50 anos, Clube dos Seis, do Jurandir Abacate e G40, que é o time ali mesmo do Seleto. O Jurandir ele continua só administrando, né? Só administrando, não vai dar ele tempo, fez né? A cirurgia na coluna, né? Uhum. Ele tá meio. O Jurandir também, que um cara que colabora muito com o futebol amador de Paranaguá, né? Sempre falo, mas vou sempre falar das pessoas que mantém, né? O Jurandir e o Clube dos Seis sempre participando, dificilmente. Há tempo já não chega, né, com finais, né, mas ele, o que vale para ele é sempre estar participando. E sempre um grupo bem unido, um grupo bem bacana, o Clube dos Seis. Você já viu a história do Clube dos Seis? Já não. Tem a história do Clube dos Seis no site, cara. Você entra ali, ó, em times. Uhum. A história deles é legal. Sabe quando são, eles fizeram o time? Eles estavam sentados no bar e decidiram, não. Estavam em seis. Aí decidiram, vamos pôr no campeonato assim. Só que vamos fazer um pacto, eles fizeram um pacto. Até aqui o texto aqui do Jurandir Abacate, que ele mandou pro site, né? Uhum. Ele diz aqui que eles fizeram um pacto, resumindo, fizeram um pacto, ó, Clube dos Seis. Se faltar gente, eles vão jogar nem que seja em seis. Então, eles vão entrar em campo nem que seja com seis na linha. E eles estão lembrando isso até hoje. E é seis pessoas, o pacto continua? Não? Olha, é o Jurandir Abacate, o Finório, o Delfinório, Celcinho, Djalminha, Nivaldo Banzé, esse em memória. E o Wilson Pelé, o Wilson Pelézinho, eu acredito que seja o Pelézinho, o Wilson, né? Não o Pelé do, que era do Rio Branco. Então, o Júlio de Abacate, eles continuam na ativa, né? O Branco é Dilson. É. Você é irmão dele, acho, né? Pois eu não sei, rapaz. O Wilson, se é Dilson, irmão. Geralmente tem assim, tem uns pais que gostam, né? O nosso Michael Marlon. Pra confundir. Mas pode ser, cara. Eu soube que o irmão do Adilson, ele jogava bem também. Acho que é um pouquinho mais velho que o Pelé, eu acho. Então, essas histórias, pessoal, você pode ver no site ali, você vê times. Muita coisa legal ali. Tem a história do Abacateiro, acho que eu vou até postar a história do Raízes, já que vocês, pessoal, não conhece, eu vou pegar o logo do Raízes e eu vou fazer a história, porque eu conheço também, né? Desde pequeno eu acompanho o Raízes, então eu vou postar também. E agora, o nosso problema aqui, Marcelinho, três decisões no fim de semana. Três decisões. Aí... É, Agriter Júnior e Agriter Júnior, né? Os dois times do Agriter e do Stripa ficaram para decisão na primavera.
E no mesmo horário vai decidir também Tribo Natural Clube do Lanche e o Real Paranaguá ali no, na quadra japonês. No mesmo horário? No mesmo horário. E também no mesmo horário vai ter a decisão lá no Canarim, que vai ser o Nils Mingão e o Sil, é, dos quarentões lá. Ficou difícil, três decisões, mesmo nos mesmos horários, né? Ah, tem que falar a verdade, acho que o jogo que vai ser mais legal de acompanhar é o do Futsal, né? Porque é, são duas equipes de qualidade, Real Paranaguá e Tribo do, Tribo Clube, né? Que hoje é, né? Eles mudaram, ainda é Tribo Natural Clube do Lanche, mas é Tribo Clube Futsal. Porque, pessoal, você veja bem, lá na primavera são as duas equipes do mesmo dono, a Interacta e a Inter B. Tem, vai ser um jogo legal, mas não vai ter aquela emoção de final, porque os times vão perder. Chegar, já e se considera campeões dois. É, e vão perder e vai levantar os braços porque a festa vai ser a mesma. Né? Ah, então, vai ter aquele sarrinho e tal, mas tá de parabéns. Já, até vou ter, já falei que vou torcer para a Inter B pela molecada lá. Bacana, eu gosto de torcer para esses times que chegam, né, na, sem experiência e tal. E lá no. No 40 lá. Os 40, né? Os 40 do Canarinho. É legal, isso é legal, é bacana também, pô. Eu, se eu fosse escolher ou nos 40 ou no Futsal 7, acho que vai ser mais. É que os 40 eu vou jogar, né? Ah, você vai jogar? Eu vou jogar. Vai jogar o terceiro e quarto, né? Vou jogar o terceiro e quarto. Aí, vai estar por lá, né? Eu preciso fazer 3 golzinhos pra ganhar o troféu lá, cara. Pra ganhar o troféu. Então você precisa tudo fazer, né? O outro time é bom que vai estar no terceiro e quarto? O time do Valdir Garcia, né? Que tá é, enquanto o Valdir Garcia, mas é o time do. É o Canarinho que eu jogo contra o time do. São Miguel, time forte, São Miguel, time forte. E a final é Rocio e o Nils Mingão. Rocio e o Nils Mingão, outro time, outro jogo forte. É, esse jogo foi adiado, né, em virtude do falecimento do sogro do Rabicó. Claro que a gente entende, não dá pra fazer festa com o sogro falecido, né, claro, a festa ia ser na casa, no bar que ele tem lá, o Rabicó, então é justo ter cancelado a rodada mesmo, com certeza. E não dá pra negociar pra postergar mais uma semana? Tô tentando, agora tô clamando aqui no site, tô tentando, porque... A decisão do Futsal também é muito importante para a cidade, né? É muito importante o pessoal ver as imagens, tudo. E vai ser um jogão, eu te falo aqui. Eu vou assistir. Eu vou assistir essa. Essa lá, eu vou olhar. Só vou lá no copo de cano lá. Vamos lá tomar um copo de cano. Se eu tivesse um funcionário, pelo menos, né? Pô, fica aí, filma para mim ali e eu vou filmar lá. Pô, já... Ah, se você me der o material, eu filmo para você lá. Não sei se vai ficar bom, né? Sai de caldo de ferro, não, tá brincando, né? Não importa muito assim, às vezes a qualidade assim é de menos, né? Não, eu pegar alguns momentos ali, dá pra pegar assim, conversa ali com o Elton, o Elton também é parceiro aí, que dá um apoio, né, pro campeonato dele aí, acho que dá pra fazer assim, parceiro. Vamos combinar. Tem outra câmera ali, mas. Opa, podemos fazer então. Eu jogo tranquilo daí lá. Jogo com a cabeça fria. Mas beleza, então é então a rodada da primavera, né? É, no 50 anos, no sábado, dia 7, Estiva e Apolo 2000, 9h30. Sábado, 10h30, Bacardi e Cruzeiro, time de 39 anos. É Bacardi, né? Bacardi, é a primavera de existência. E 11h30, Bangu e Amigos do Zazá. No sábado, dia 7 de maio, então, será a grande final, né? Do segundo aqui, o Luiz Plant, da Copa R. Gutiérrez e da Delírio do Vila Nova Primavera. Decisão é, do terceiro lugar, do terceiro e quarto lugar, 13h45, Vila Oboito e Coluna Taunai. Vila Oboito também tem muita gente do Vila Oboito que vai jogar a decisão lá no japonês. Tem o pessoal lá, o pessoal do Real Paranaguá, o Renan, tem o próprio Gabriel. Só que o Gabriel eu vi treinando na fundação ontem lá no Monte Sião. Ah, mas a final do Brasil não vai ficar de fora, né? Ah, mas esse aí é de terceiro, é a final lá, né? Ah, mas isso aí, se bem que agora o Monte Sião joga fora de novo, né? Joga fora. De novo? Mariland, né? É, três seguidas fora. Mariland, né? Ele joga quantas dentro, será? Depois parece que joga mais três em casa, hein, cara? Pelo que eu soube, o Márcio... Eu não vi a tabela. Depois tem que ver certinho a tabela aí, né? Perdendo de novo, né? Ah, mas daqui a pouco começa a ganhar. Não, mas depois é jogo difícil também, né? É, aí tu fala. Decisão, dão a decisão primeiro e segundo lugar, a Gliter A e a Gliter B, os times ali do Luiz Tripa. Parabéns ali, esses times, né, que já são campeões. Olha, né? Eu vou dar uma dica até pro campeonato da primavera. Cara, essa final aí tem que ser de manhã, cara. Pega o exemplo do que aconteceu na última final, fizeram o jogo à tarde, tem atraso de começar, o jogo vai começar às 16, 17 horas, não tem iluminação, tá escurecendo mais cedo aí, quem tá acompanhando aí, cara, 18 horas, já tá totalmente escuro o tempo aí. Cara, essa final eu dou a dica pra começar pelo menos aí 13h30, 14 horas, tá um tempo agradável, não tá mais aquele calor absurdo.
pela, até pelo campeonato, né? Pela organização. Pô, você lembra do último? Fica, é uma lenda. Você decidir nos pênaltis com a luz de moto e tal, por exemplo. Mas é uma vergonha, né? Vamos falar a verdade, é uma falta de organização. Você jogar um campeonato tão longo e tão disputado como é o campeonato do Primavera, chega na final do campeonato, você bater pênalti num corredor humano e a iluminada a luz de moto, é sacanagem, uma sacanagem com o goleiro, sacanagem com as equipes que participaram, que pagaram a inscrição, pagam taxa de juiz. Sacanagem com o Miguel que estava lá filmando. É, pra quem está acompanhando a imprensa, porque, pô, você decidir a luz de moto, isso aí não tem como, né? Você acaba te limitando. E até um corredor humano para ter um pênalti, aí acaba que atrapalhando, né? A disputa, né? A disputa do campeonato. Foi a final do campeonato, foi assim ano passado. Não que não estou tirando os méritos da equipe do Branca Pura, que foi campeã. Mereceu. Até era o time tecnicamente inferior à equipe do Gênova, que estava na final do ano passado. Mas com méritos empatou a partida e levou a decisão para os pênaltis. Mas o que ficou feio foi para a organização do campeonato mesmo, que decidiu a partida à luz dos refletores das motos ali atrás do gol. E claro que prejudicou. Prejudica o juiz, prejudica o batedor, que pega a luz de frente. E prejudica o espetáculo em si, né? Bacana. Então, o nosso convidado aqui, nosso colega estrela aqui do Beco Navitec. Marlon, você teve a base assim... Michael, não, meu, não tem problema. Relaxa, Marcio. Relaxa, não tem problema não. Cara, depois o Zezinho tá com... O cara tá certo de falar, porra, Marlon, acho que o cara lá tá com dinheiro. Ô, Zé, não foi. Foi você que falou, Zé? Não, acho que não, né? Não foi, né? Não sei, né? Não é. Deixa eu falar. Ainda bem que Zezinho é inconfundível, pelo menos Zé não é. Mas, Michael, você teve a base de treinamento toda no futsal aqui em Paranaguá? Você começou. Você tem a base desde pequeno? Assim, desde pequeno futsal. Desde os 6 anos de idade que eu comecei a jogar futsal em Paranavaí. Lá, pra você ver, né, cara? Lá já disputava a Taça Paraná. Não, porque eu sabe o que eu te pergunto? Eu quero pôr meu filho também pra treinar. Pode pôr, cara. Porque... Futsal é a melhor escola. Depois vá pro campo. Só que eu não consegui ir pro campo porque... Uma, que eu nunca fui muito bom no campo. Ah, futebol é tudo igual. Mentira. Né? Cada um é um esporte. E a outra porque o futsal sempre me apaixonou mais. Foi sempre uma coisa que eu gostei mais. Acho mais dinâmico, é o tempo inteiro com a bola. No campo você pega pouco na bola e o futsal não. O tempo inteiro, bum, bum, só jogando. E isso que me fez ficar no futsal. Dá uma moral pros treinadores aí então, pô. Pô, Caveira foi o... Primeiro Paranaguá foi o Paranaguá foi o Caveira. Foi o, porra... Primeiro treinador? O Caveira, abração pro Caveira. Parabéns, Caveira. Porra. Aí depois foi o Guinho, que assumiu muitos anos, né? Pelinho do Caveira, porra, tá louco. E o pior, mano, não, depois, cara, o Mike foi pra outro treinador, né? Acho que foi o Guinho, acho. Guinho. E daí o Caveira pitava os jogos dele, cara. Você tá de sacanagem. Sabe o que ele fala? Não perdeu um jogo com o Caveira pro poder, cara. Mentira, mas é mentira. Como ele nunca ganhava, ele fica dando esses migué, essas resenhas furadas. Pô, olha aí, era chato, o Caveira, final. O Caveira nem apitava, tá pitando agora, larga a mão de ser mentiroso, rapaz. Pô, final, nós na nomeação, quem vai pitar Caveira pitando Luiz Cláudio? Ah, daí era certeza, né? Acabou. Pô, ele chegava a. O Maicon caía, tropeçava, ele não tava na pitada legal, tá vendo? Volta. Ah, você sabe que isso é resenha furada. Daí quem mais? O Guinho depois? O Guinho. Aí depois eu saí. Você treinou com o Juca? Pô, eu fiz um. O cabeção? Fiz um Jogos da Juventude com ele. Pô, me deu uma moral, cara. O Juca é verdade mesmo. Manda até um abraço pra ele. Porque era categoria 80 e eu sou 8-2. Pô, ele me deu a 10 e a faixa, velho. Tá ruim. Falei, pô, o cara gosta de mim. O cara gosta de mim. Juventude? Nos Jogos da Juventude. É, Juventude de Arão, Juventude de Arão. É, foi mais velho, né? Isso, foi o primeiro Jogos que da Juventude que eu estudei, foi com o Juca. Que cidade foi, você lembra? Acho que foi em Castro, cara. Se eu não me engano, foi em Castro. É, geralmente a fase regional do Jogos da Juventude era ou Castro, ou Ponta Grossa. É, se eu não me engano, foi em Castro. São José dos Pinhais também disputava bastante. Eu joguei em Castro uma vez, a Jogos da Juventude. Rio Rio. Morou lá no meu filho. Não morei. É, e geralmente os Jogos de Juventude é em julho, cara. Porra, Deus, você era sacanagem comigo, porque acordava no alojamento de colégio, dormia em colégio, né? É bem as férias do colégio, na verdade, pra, os colégios estavam à disposição dos alojamentos. Não, o pior é que eu morava no ginásio lá, cara, tô indo no banheiro, eu tinha que atravessar todo o ginásio. Porra! Dá pra de fralda, melhor. Porra! Não, vai! Não. Colocou até o nome certo, que é difícil acertar o nome. Dessa vez, deixa eu ver, não. Escreveu o nome. Esse aqui eu levei pra você, colocou o Marcelinho. Ah, é, pegou os melhores momentos aí, né? Tinha no site, né? Claro que tem muito mais, né? Mas
Mas foi sempre largado, sabia, cara? Eu podia ter guardado muita coisa e não guardei, cara. Principalmente lá da Itália, muita reportagem. Eu tenho uma ou outra guardada, pô, mas eu tinha muito mais coisa, cara. Só que, né? Você não liga, hoje que você tá ficando velho, você fala, pô, podia ter. Pois é. Ter guardado, mostrar pra minha filha, pô, pros netos que virão, se Deus quiser. Agora o site eu quero que ele seja de referência pras próximas. Porque já tô chegando a 800 postagens, então tem. Ó, do Zé. Grandes, Zé. O Zezinho joga muito, cara. Joga muito. Agora eu tô vendo como eu vou falar, eu vou elogiar ele agora no último jogo, né? Porque eu acho realmente que ele joga bem. Então. Ah, ele é bom. Porque eu tento jogar de centroavante, se eu soubesse fazer metade do que ele faz ali. Esses nós perdemos esse jogo aí pro Padre Jacques, era semifinal. Esse foi o primeiro jogo que nós perdemos, mas isso foi um golaço, ó. O Marcelo deu tira no cara do meio, o Michael. Esse aí foi uma das primeiras vezes que os caras falaram, os irmãos jogam, aqueles aí que jogam bem e tal. Foi um dos primeiros jogos que eu conheci vocês ali que eu. Esse aí é outro passe do Zezinho, ó. Olha lá. O pessoal tá vendo aí, então vou mostrar também o que a gente tá assistindo aqui. Mostra, porque. Vou mostrar esse aqui e em seguida vou mostrar o gol que o Marcelinho. Perdeu, né? O goleiro defendeu, né? Foi bem o goleiro. O goleiro foi bem. Não, mas é. Pô, eu não posso errar um gol daquele. Ele não erra, dificilmente eu erro essas bolas porque. É a bola que eu tô. Quando eu vou dar uma moral pra ele aqui, ó. Na hora que precisa, ele faz, hein, cara. É, o bicho tem estrela. É verdade. Eu sempre falei pra ele. Então vamos fazer o seguinte, vamos. Próximo bloco, então vamos. Vocês vão acompanhar essas imagens que nós estamos vendo agora, né? Que foi a despedida quando o Marlon foi pra Itália. O Michael! Quando o Michael foi pra Itália, a gente fez essa homenagem. Pô, obrigado, Marcos. Foi legal, obrigado. Pra ele levar pra Itália, ó. Que é a minha bagagem aqui, ó. Conseguiram a primeira vitória. Lá contra o Atlético foi quanto o jogo? Perdeu em casa no passado? Empatou 2x2. E soube que meteram a mão no Rio Branco lá, né? Que o pessoal. Olha, poderia... cara, a arbitragem tá bem difícil. É, né? O jogo foi lá no Citeiro Caju, né? Contra o Atlético, né? É, foi em Curitiba, não sei exato o lugar. Mas. Me falaram no Citeiro Caju, né? Claro que eu não sei o jogo. A arbitragem aqui muito ruim mesmo. É, o pessoal saiu muito reclamando muito. E esse aí foi Rio Branco e. Rio Branco e o Independente de São José dos Pinhais ali o time. Ou Pinhais, agora não sei exato assim qual que é, mas é um time focado na categoria de base, isso? É, um time novo que tá surgindo ali em Curitiba, ali em Pinhais, São José dos Pinhais, não sei agora direito. Mas é um time bom, um espia bom de bola. O Rio Branco fez um gol já de cara, né? Acho que foi uns 5 minutos de jogo,
uma arrancada do. Você conhece ali o centroavante do Branco, o Piazão ali? Eu não sei o nome dele. Puta, não vi também esse. Então ele deu uma arrancada ali, chegou meio sem ângulo e fez o gol, fez um golaço ali. E depois foi só. Foi, administrou bastante e tal. O time do Independente atacou bastante também, mas acabou que não conseguiu fazer o gol, ficou nesse 1-0 mesmo. E foi a primeira vitória. Tem uma entrevista bacana também nesse post, nessa postagem do Lumumba ali. Cara, o Lumumba, cara. Quem tem a honra e o prazer de jogar o Campeonato Amador, os Campeonatos Amadores, Copa Litoral, o Campeonato Amador, que o Rio Branco cede o gramado ali, é o Lumumba que vai abrir os portões e tal. Cara, o cara é um cara sensacional. Ele ajuda. Educação, né? Ele é isso, super educado. Ele ajuda como pode. Ele dá dica, ele fica assistindo os jogos ali do Amador. Ele dá dica, cara. Ele conhece todos os meninos que jogam no São Vicente, no Acadêmicos do Litoral. Então essas equipes, os times ali da Ilha dos Valadares ali, os Camosos, o 7 de Setembro. Ele conhece todo mundo, porque todo mundo passou um dia pelo Rio Branco, né, cara? E ele dá dica, ô professor, pô, você tá usando o menino no lugar errado, hein? Pô, aquele ali cai melhor aqui por aqui e tal. Ele é uma pessoa sensacional, cara. É, merecida as homenagens que a torcida do Rio Branco, a torcida organizada, a camisa vermelha e branca faz pro Lumumba, tem a faixa dele, tanto da Lumumba, Eterno, tanto dele como do capitão Zé Carlos também, que hoje. E vamos trazer o quê? O Lumumba? Claro. Claro, claro. O, né, o capitão Zé Carlos também, pessoa 10 que comanda ali as categorias de base do Rio Branco. Pô, tudo parabéns. Né, encontrei o Zé Carlos no sábado, na noite, eu fui pegar no clube do. Eu fui fazer uma propaganda do clube do lanche ali. Tava o capitão, o capita ali com a esposa ali, comemorando a vitória do Sub-17, né? Quando você vai na tribo natural, você não vai, né? Ah, na tribo eu não posso comer, não. Eu não posso comer. Eu gosto de batata preta, né? Ou aquela maionese, né? Agora lá no tribo natural, pô, é. Que pra quem é fitness aí e tal, é bom, né? Mas, dizem que é bom. Não é meu caso. Não é meu praia. Dizem que é saboroso. Se o tribo natural mete uma costelinha de porco, né? Mas aí não é tribo natural. É isso, né? Daí não é. A alimentação mais saudável, né? É, mas é saudável. Né? Quem gosta aí e tal. Claro, claro. Tem a dieta fitness, as dietas fitness aí lá no tribo natural, o cardápio é totalmente feito pra essas pessoas que curtem aí, né? Cuidar da alimentação é coisa que ainda não estou fazendo ainda. Mas um dia eu vou ter que fazer, né? Isso é saúde, né? É vida. É, então vamos lá, que o tempo voa. Concluindo essa parte, então, o Rio Branco fez aí uma boa apresentação, ganhou de 1-0, né? Podia ter feito mais e tal. Perdeu alguns gols ali, mas tá bem no campeonato. Um empate lá contra o Atlético, lá, né? Sub-17 é muito difícil, eles têm uma base muito boa. Perdeu contra o Paraná aqui, 3-0, mas o Paraná é um time muito bom. Sempre tem a base, né? Uma base muito boa do Paraná, os meninos tocavam muito bem a bola, fizeram 3-0 ali na maior tranquilidade. Mas aí estamos na torcida pro nosso Leãozinho. Cara, eu vi aqui agora a chamada, você vai chamar, né? Vai chamar essa matéria do amistoso do Dia do Trabalhador? Ou não vai chamar? Olha, aconteceu ali, foi bacana ali. Né? Era pra ser um quadrangular, mas foi dois times. O que eu ia perguntar sobre isso, cara, domingo, dia 1º de maio, Dia do Trabalhador. Tão poucas festas tivemos na cidade, né? Mas era maior antes, né? Eu lembro que não sei se era a prefeitura, eu acho que era até a prefeitura, pegava o campo do Aterro, que na época era o campo do Aterro, né? Fazia lá um torneiozinho o dia inteiro de futebol, com um porco, churrasco, com, né? Um porco de premiação. Isso, um porco, né? E hoje em dia, cara, até nas quadras, por exemplo, eu fui na Olé jogar 4 anos, vi lá uma empresa fazendo uma festa, mas eu soube também que cobrou 20 de cada um pra fazer. Pô, sacanagem, meu. Sacanagem porque, pô, é um dia no ano só que você tem que homenagear os trabalhadores da sua empresa e você fica a dica aí, uma cornetada aí nos empresários aí que dá mais valor aí pra galera aí. Pô, dia 1º, caindo no domingo, não faz nenhum churrasquinho pra turma, pô. Boa, Marcelo. Pô, eu falo isso porque a minha empresa não fez também, né? Pô, né? Pô, soltou a parcela do 10º lá, beleza, legal, mas isso aí eu vou receber de qualquer jeito. Né? Se vai ser agora, vai ser depois, isso aí é um direito que eu tenho, não é presente de trabalhador, isso aí. Isso é um presente, isso aí é um direito. Isso eu vou receber lá no final do ano, vou receber agora, eu vou receber. Agora, um churrasco, um vale brinde, qualquer coisa aí, cara, não fez, tanto a minha empresa não fez. E eu estou sabendo que muitas outras não fizeram. Mas acho que é crise, Marcelo, é crise. Ah, mas é sempre crise. Agora, desculpa, é crise. E vamos correr então com agora Heraldo Esportes, patrocinando, apoiando o Esporte Amador. Forma total do meu amigo goleiraço Simão.
Rodomax Transportes do Marinho, distribuidora Gonçalves, ali do Juliano Espirro. Diz que Tony é a melhor pizza da cidade. O Labarca Lanches, do meu amigo Valdinei Garcia. Chaveiro Avenida, Chaveiro Avenida ali do Geraldo, ali que ajuda também o Gênova. Um abraço ao Geraldo. Academia da Simone Marques, ali, a professora Simone Marques, da Academia Aquáticos, né, da aula de spinning e a aula de aerodance. E fechando aqui, a JC Contábil, o prestador de serviço ali, contábil, né? É do Jurandir da Costa Dias, o Jurandir Abacate, ali do Clube dos Seis. Então, com esse pessoal, vamos falar do resultado do Monticello, né, do fim de semana. Eu acompanhei o jogo, uma parte do jogo pela rádio, comentei pela página que eles mantêm informado lá no Facebook. Eu acho que é um resultado normal. O fato de você jogar fora de casa pesa muito a arbitragem, tende muito para a equipe da casa. A equipe de Carnaval ainda é uma equipe jovem, uma equipe ainda que vai sentir, querendo ou não, vai sentir o peso. Está começando o campeonato agora, vai sentir o peso de jogar partidas fora de casa. Por todos esses fatores de jogar em outro ambiente, que você não está acostumado, com o ginásio cheio, torcendo contra. O Monticello perdeu por 3-2, foi um jogo equilibrado. Estava 3-1, conseguiu buscar para 3-2, não conseguiu o empate. Mas eu acho que está no caminho certo, porque são equipes, a equipe do Copo Mourão e a equipe de Palmas, que foi as duas derrotas que a equipe do Monticello teve, são duas equipes aí que com certeza vão estar brigando na parte de cima da tabela. E não é um resultado anormal, seria tomar 4, 5. Não, jogou de igual para igual, né? O Ninho não jogou, né? O Ninho não jogou, O Júlio não jogou, são ausências importantes, que são jogadores um pouquinho mais experientes, principalmente o Ninho. Pelo que eu vi também o menino lá, o Pazinato, que é um menino que faz muita diferença aí, que ajuda muito, machucou também. Mas isso aí acontece, isso aí faz parte. Por isso que tem um plantel forte, forte. Mas o Ninho tava correndo ontem lá na fundação lá. Já tá voltando. Mas eu acho que o caminho tá. Acho que o projeto tá seguindo bem. Eu acho que o erro mesmo foi ter empatado em casa aquela partida 4-4. Tava ganhando o jogo 2-2. 2-2, estava ganhando a partida, era uma equipe aí, tá certo que uma equipe boa, qualificada, mas era uma equipe que estava desfalcada, veio com 7 atletas só lá dentro. Então o erro foi ali. A estreia é sempre mais difícil também, né? Difícil, a estreia tem aquele friozinho na barriga, principalmente que é uma equipe jovem, né? E daí a tabela não ajudou, né? Você jogou um jogo em casa, né? Estreia, e daí 3 jogos fora. Na seguida, pegada, né? Se não me engano, agora o Monticello vai até Marilândia, se não me engano, acho que é Marilândia, nome da cidade. Mais ao Pedro, uma viagem longa. Mas a torcer que os resultados apareçam, né, Marcelo? Vai começar a aparecer, eu acho, Marcelo. Porque o que acontece, Marcelo? O pessoal aí que não assiste os jogos e não acompanha, eles ficam, pô, de novo perdeu. É assim, é difícil. É, mudou bastante. O ano passado, pelo que acompanhava, claro que você não consegue acompanhar todos os jogos, mas os jogos, principalmente os jogos fora que estavam transmitidos pela rádio, eu notava muito uma diferença maior no placar. A todo momento você estava escutando o jogo ali, você via que era a pressão sempre da outra equipe. E mudou. O Monticello lá com o Palmas fez uma partida que dominou uma boa parte do jogo, esteve à frente do placar, depois buscou o empate e no fim acabou tomando o 3-2. Agora aqui também, né, agora esse último jogo aqui contra Campo Mourão, né? Campo Mourão também é uma cidade, o Maico também conhece desde há 10 anos atrás, 12 anos atrás, quando ele jogava. Sabe, Campo Mourão é uma cidade salonista também, que sempre tem tradição. Não pegou um pé quebrado, não pegou no Tunina, não foi um jogo contra o Tunina, contra Guaratuba, num Pride Leste, não foi isso. Pegou uma equipe que tem uma tradição no futebol de salão paranaense. E conseguir fazer frente com esses desfalques, acho que... Eu tô acompanhando muito via Facebook, e eu acho que o Monticello tá no caminho certo, cara. Estão com o projetinho certinho, você vê que estão evoluindo, entendeu? Um ano era uma coisa, no outro ano eles melhoraram um pouquinho, e eu acho que a tendência é eles ir sempre melhorando. Mas que mantenha, né? Que continue. Aqui, ó, tem que subir no avião, não adianta você estacionar, tem que sempre querer mais. O que eu errei esse ano? Pô, esse ano eu errei isso, então vamos arrumar isso aqui. E aí sim você cresce. Bacana. E você agora, Michael Zara? Essa vez você acertou, hein? No último bloco ele acertou.
Agora você fica no Brasil? Você vai agora é contratado, contrato fechado com o Beco Novatec mesmo? Ah, agora eu tô no Beco, né? E o Marcel paga como quando você jogar lá, mano? Ah, ali é na parceria, né? É na parceria? Eu sou um parceiro, pô. É, eu tenho prazer de jogar com essa rapaziada. Foi um grupo formado, eu me sinto também responsável por formar esse grupo, o Gil Marcel sabe, o Marcelo. De amigos, cara, de gente que estudou junto há muitos anos, pô, se reuniu, se deu bem, pô, aí fechamos. É um grupo fechado e onde eu tenho o maior prazer e satisfação em jogar, cara. Faço de coração mesmo. E um grupo forte, com certeza é muito forte. Eu sou competitivo, Márcio. Eu sou um cara que não, pô, eu sou onde eu entro, eu quero ganhar, cara. Eu não gosto de perder nem para o ímpio. Nem para o ímpio eu gosto de perder. Então a gente vai, pô, e é o que eu falo, que eu, quando eu falei com o Monticello, tá no. O Beco é a mesma coisa, cara. Ó, esse ano, ó. Tanto é que trouxemos esse ano o Pedrão e o William. Estamos sempre tentando melhorar. Não adianta você estacionar e achar que tá bom. Se você achar que tá bom... Os outros vêm e a gente atropela. O Pedrão já passou dos 40, né? E continua jogando bola. Né? 42 anos. O Pedrão, cara, esses dias ele caiu. Aos 40, cara. Não, tá 42. Eu vi a identidade dele. Isso que eu falava. É o segundo ano que ele joga do ele é bicampeão, se não me engano, do campeonato de 40 anos. Né? Fez 40 agora. Não, mas já tá jogando. Já jogou ano passado, é o segundo jogo. Segundo, se o Pedro ele era não, lutador antigamente? Ele é faixa preta de jiu-jitsu, cara. Pois eu vi ele sempre na luta, não, não tinha visto jogar bola. Não, eu muito bom zagueiro. Vou te falar aí no jiu-jitsu, jogando. Ele é querer, hein? Opa, já é uma pessoa. Já vai intimidar o adversário e é o seguinte, cara. Se deu mole aí com o Pedrão, ele vai. Te dar um catagatão e isso aí. Dá um shuriken em você e o Tectug ainda. Vale 2 pontos, né? Vale com um gol. Não, okay, o Pedrão, cara, é o Pedrão. Todo, acho que todo lutador, né, Márcio? O Márcio que convive mais nessa área aí de, né, lá da fundação, sabe que convive com os lutadores. Sabe? Cara, todo lutador que consegue um sucesso na carreira de lutador, faixa preta e jogo de disputa campeonatos. Ele, geralmente a personalidade dele é muito calma, muito tranquila. Ah, não. Eles conseguem. É isso que eles aprendem com a luta, né? O autocontrole. Você tem um autocontrole excelente, você saber lidar com situações adversas, até de estresse, né? De estresse, bom futebol, o cara fica te xingando, o cara fica te batendo. Cara, eu nunca vi o Pedrão entrar na maldade em nenhum lance, cara. O cara corre. Quem tem a base da luta ali, com certeza. Disciplina, né? A primeira disciplina é disciplina. A primeira regra ali é disciplina. Uhum. Você não sabe, mas eu tenho graduação também de taekwondo. Se eu der um. Agora não tenho aquele alongamento mais, mas se eu der um chute na cabeça, eu derrubo o cara, bicho. Agora derrubo o cara do teu tamanho, eu já consigo chutar até a costela. Olha lá, né? Mas. Vai entrar mais no Mike, vai na cabeça dessa camisa. Até a mesma base daquele jogador lá, Ibrahimovic. E sabe que ele falou que o Taekwondo ajudou ele, né? Ele já fez vários gols, né? Usando golpes na bola. Golpes na bola, né? Lógico. Você viu que ele, até o lance que o pessoal lembra mais é uma Suécia e Inglaterra, que ele pega de primeiro um chute lá de longe, assim, que ninguém sabe como é que ele levantou a perna daquele jeito. Uhum. Né? Não, é bem isso. E claro que a luta é disciplina, a gente, Deus me livre de fazer alguma coisa usando a arte que a gente aprendeu para se defender, para treinar, para manter a saúde. Mas bacana, o Pedrão, né, um jogador aí que a gente vê que não é maldoso. Nunca foi, cara, sempre enfrentei o Pedrão contra e agora que nós estamos jogando junto a primeira vez. Ele jogava no Horto Bom, né? Jogou no Horto Bom, jogou no... do time do 6,5, ele teve o time do Aldac, era sempre o mesmo time, só mudando de nome, né? Então foram uns 4, 5 anos aí enfrentando o Pedrão e a gente jogava sempre contra nas horários da sexta-feira, que tem na Quadolé. Sempre amistosos contra, cara, ele chega firme, não vou dizer que chega firme. Mas maldade, da cotovelada, sempre na bola. Nunca teve soco, tal, essas coisas nunca precisou, porque é um cara que usa a qualidade dele, da qualidade como pessoa que tem, da qualidade técnica dele, dentro de quadro, muito bom. Bacana. Então, o Maicon Zara, nossa fera aí de futsal internacional. Isso aí. Internacional, né? Então, falei as suas considerações finais aí. Eu já agradeço aí por você ter vindo e prestigiar o nosso programa, né? Espero que o pessoal goste. Com certeza vai gostar, né? História bacana. Tem uma resenha bacana. Então, Maicon. Obrigado por ter vindo aí, fale aí suas considerações finais e mande abraço para quem você quiser, aqui é livre, se quiser fazer merchan você pode fazer, não paga nada. Eu que agradeço o convite, cara, eu já na Itália estava acompanhando o programa de vocês, eu assisti inteiro do Como Mundo Sião.
seu trabalho, já te dei os parabéns, te dou novamente. Pô, é importante o esporte amador, a divulgação do esporte amador, porque você se sente até importante, cara. Tem, sabe, todo mundo vai assistir o vídeo, quer ver o gol que fez, quer... Pô, você tá de parabéns mesmo, cara. Você, eu vou mandar um abraço pro meu presídio, o Gil, pra minha família, meu irmão, cracaço, que ele sabe que eu sou fãzaço dele. Vou trazer o Marlon aí, porque vai ter que trazer, né? Depois, tem que trazer, tem que trazer. Chamou tanto o Marlon que... Ele é o caçula, É você e ele ou tem mais? Não, só os dois, só. São os dois? Ele é solteiro? Ele é solteiro. Ele é o baladeiro e você é o mais... Eu sou mais sossegado. Pai de família? Isso. Eu vejo ele com foto de balada e de você com as crianças, com a mulher. É isso. Ele é mais esperto, né? Não, mas as coisas são boas. Com certeza. Tem seu tempo pra tudo, com né? Com certeza. Mas bacana. Obrigado por ter vindo, então. Eu que agradeço novamente. Valeu, Marcelo. É um prazer, né? Obrigado. Eu falei, né? Mas ele veio. Eu falei, não, o Mike é ponta firme, cara. Confirmou ontem. E né, hoje de manhã... Passei a mensagem, né? Quase que eu tava desistindo, né? Que bom, um soninho danado, né? De manhã, né? Pô, quase eu tava daí, eu falei, ei, Marco, tá aqui? Ele, não, tô aqui, tô só esperando você. Eu falei, não, então, tá confirmado aí. Falei que vinha, né? Queria, né, mais uma vez agradecer a audiência de todo mundo, o programa Os Amadores, e cada vez tendo mais destaques, mais visualizações. Cara, você que assiste no Facebook ou no YouTube, clica no joinha ali, cara, você sabe o quanto é importante pro Márcio. Que né, não custa nada você fazer. Se você não tá no celular tem um login já automático, já na conta Google, né? Mas se você não tá, faz o login ali no YouTube, ali, cara, faz o teu login, clica no joinha ali que você gostou do programa, cara, isso aí vai ajudar bastante o canal do Esporte Litoral e até ter mais estrutura, ter mais investimento, até pra gente, né? Pra gente ver que tá sendo um negócio bem acessado, o pessoal tá gostando, a gente vai querer diversificar, trazer mais. Mais situações, mais campeonatos para vocês. E vocês também que tem campeonato, que tem time, que manda lá uma mensagem lá e avisa que se a gente puder tá acompanhando o torneio, acompanhando o seu time com foto, com vídeo, a gente vai estar fazendo. E outra, e Gil Marcelo, uma novidade do Gil Marcelo. Gil Marcelo, do sábado, domingo? Domingo é todo mundo lá na avenida, lá vou comemorar aí o campeonato do Vascão, né, cara? Cuidado! Era pra comemorar agora, mas foi uma vitória, comemorar contra o Flamengo, mas teve o negócio da Dilma lá, a votação, e não deu. Vamos ver se a gente consegue comemorar pelo menos esse Carioca agora, né, no domingo, né? Vamos torcer aí pelo nosso Vascão. Beleza, então? Valeu! Foto. Esporte Litoral, curta a nossa página ali, acesse ali os vídeos ali. E inscreva-se também, como o Marcelinho falou no joinha, mas você pode também se inscrever ali no YouTube. Mas ali, inscrever-se ali é rapidinho também. Você já vai receber todos os vídeos automaticamente. Beleza? Abraço. Valeu.